Meu nome é Daniel, tenho 36 anos e hoje levo uma vida comum na cidade de Saquarema, no litoral do Rio de Janeiro. Trabalho em uma pequena oficina de carros, moro em uma casa simples, cercado de vizinhos, movimento e barulho normal da cidade. Às vezes, quando conto para alguém que já vivia em uma fazenda, eles até se surpreendem. Sim, eu cresci no interior, em uma propriedade deixada pelo meu avô, rodeada por milharais e silêncio. Quem me viu hoje entre carros e buzinas, talvez pense que eu senti falta daquela paz. Mas a verdade é que eu nunca quis voltar. Há um motivo muito sombrio que me afastou daquela terra. Algo que ainda me persegue nas noites mais silenciosas. Eu nunca contei essa história em voz alta. Talvez porque falar dela fosse dar mais força ao que aconteceu. Ou talvez porque eu simplesmente não quisesse acreditar que tudo tinha sido real. Mas foi. Tudo começou anos atrás, quando eu ainda morava sozinho na fazenda. O lugar era bonito, vasto, com campos verdes que se perdiam no horizonte. No centro da plantação de milho havia um espantalho. À primeira vista, parecia comum. Roupas velhas, chapéu de palha rasgado, olhos pintados de carvão em um saco de estopa. Ele ficava ali, firme, de braços abertos, balançando com o vento. Meu avô cuidava daquele espantalho como se fosse algo sagrado. Nunca deixava ninguém mexer nele, nem para trocar as roupas gastas, nem para tirar o chapéu que às vezes caía. "Deixa que eu cuido", ele dizia, sempre sério. Eu cresci achando aquilo apenas mais uma mania de velho teimoso. Mas, depois da morte dele, fui eu quem herdou a terra, e o espantalho ficou lá, imóvel, guardando o milharal. Na noite em que tudo começou, o céu estava sem lua, e eu observava o campo da varanda da casa. O vento soprava forte, fazendo o milho farfalhar em ondas. Foi quando percebi algo estranho. O espantalho parecia inclinar a cabeça. Não foi um movimento brusco, mas sutil, o suficiente para gelar minha espinha. Pisquei algumas vezes, convencido de que era apenas minha imaginação, mas o incômodo ficou. Horas depois, quando já estava deitado, ouvi passos no milharal. Passos pesados, arrastados, quebrando talos secos. Peguei minha lanterna e a espingarda que ficava na parede e fui até a beira do campo. A luz cortava a escuridão, revelando fileiras intermináveis de milho balançando. Nada. Até que, quando apontei a lanterna para o centro do campo, vi. O espantalho não estava mais de braços abertos. Ele estava com os braços abaixados, como se tivesse acabado de dar um passo. E eu congelei. A luz da lanterna tremia na minha mão enquanto eu encarava aquela figura parada no centro do milharal. O espantalho sempre estivera ali, firme, com os braços abertos, como se abraçasse o campo inteiro. Mas, agora, os braços estavam abaixados. Minha primeira reação foi rir nervosamente. "É o vento", eu pensei. "O vento deve ter solto as cordas." Só que eu conhecia bem aquele espantalho. Meu avô amarrara os braços com firmeza, e eu mesmo já tinha visto que eles não se moviam nem durante as tempestades mais fortes. Senti um arrepio percorrer minha espinha. O silêncio do campo parecia mais pesado do que nunca. Resolvi voltar para dentro e trancar a porta. Naquela noite quase não dormi. Fiquei revirando na cama, ouvindo o vento assobiar pelas frestas da janela. Em alguns momentos, juro que ouvi arrastar de passos lá fora, sempre em meio ao milharal, um barulho cadenciado, como se algo, ou alguém, caminhasse em círculos. Na manhã seguinte, fui até o campo para me convencer de que estava apenas cansado. Caminhei até o espantalho, agora de braços abertos outra vez como sempre estivera. O chapéu de palha cobrindo parte do rosto, a boca costurada com um fio vermelho desbotado e os olhos pintados de carvão. Tudo parecia normal. Mas havia algo diferente no chão. Pegadas. No meio da terra seca, ao redor do espantalho,
Havia marcas fundas como passos humanos que se misturavam ao rastro do milho pisado. Não eram de nenhum animal da região, eu tinha certeza. E o mais estranho, havia pegadas que começavam a poucos metros da estrada de terra e terminavam ali, bem diante do espantalho, sem seguir em frente. Um frio me tomou por dentro. Eu me obriguei a ignorar. Talvez fossem apenas marcas antigas, talvez algum vizinho tivesse passado por ali, mas eu sabia que ninguém se aproximava daquela plantação. Desde a morte do meu avô, todos os moradores da redondeza evitavam a fazenda. À noite, a situação piorou. Eu estava na cozinha quando ouvi, de novo, o farfalhar dos milhos, só que dessa vez era mais forte, como se algo pesado atravessasse as fileiras. Apaguei a luz, abri a cortina da janela bem devagar e fiquei olhando. Entre o balanço das plantas, juro que vi a silhueta de alguém alto, parado, os ombros largos, a cabeça coberta pelo chapéu de palha. Era ele. Meu coração disparou. Aproximei a mão da espingarda, mas não tive coragem de abrir a porta. Fiquei parado, imóvel, até que a figura desapareceu na escuridão do campo. Naquela madrugada, sonhei com o meu avô. Ele estava sentado na varanda, olhando sério para mim e dizia apenas uma frase, repetindo sem parar: "Nunca desamarre o espantalho. Nunca desamarre." Acordei suando frio, com a sensação de que aquelas palavras não eram apenas um sonho, mas um aviso. Nos dias seguintes, eu tentei seguir minha rotina, mas era impossível ignorar o que estava acontecendo. Cada vez que eu olhava para o espantalho, parecia que ele estava diferente. Um pouco mais torto, um pouco mais perto do limite do campo. Sempre sutil, sempre imperceptível à primeira vista, mas eu notava. Na terceira noite, o barulho dos passos ficou mais claro. Não era mais apenas farfalhar de folhas. Era o som de pés pesados, arrastando a terra seca, circulando em volta da casa. Eu me levantei, segurei a espingarda e fui até a porta. Meus dedos tremiam na maçaneta. Respirei fundo, abri e não havia nada. Apenas um milharal balançando ao vento. Mas então, eu vi. No meio da escuridão, lá estava ele, o espantalho. Só que não no centro do campo. Ele estava a poucos metros da cerca que cercava a casa, de braços abertos, imóvel, como se tivesse sido colocado ali de propósito. Senti o coração disparar. Eu sabia que não havia levado ele até ali. Ninguém teria feito isso sem que eu percebesse. Era impossível. Voltei para dentro, tranquei a porta e passei o resto da noite acordado, com a espingarda no colo. Quando o sol nasceu, criei coragem e saí para olhar. O espantalho já não estava mais perto da cerca. Estava de volta ao milharal, exatamente no mesmo lugar de sempre. Foi naquele momento que percebi que estava lidando com algo que não podia explicar. As noites seguintes foram um tormento. A cada madrugada, ele parecia se aproximar mais. Às vezes eu acordava com batidas leves na parede da casa, outras vezes com o som de algo arranhando as janelas. Eu corria até elas, mas nunca via nada, apenas o vento. E como se não bastasse, os sonhos com meu avô voltaram. Sempre a mesma frase, repetida como um aviso desesperado: "Nunca desamarre o espantalho. Nunca desamarre." Uma noite, já exausto, decidi enfrentar aquilo. Peguei a lanterna, engatilhei a espingarda e fui até o espantalho. A terra estava fria sob meus pés. O silêncio era sufocante. Quando a luz iluminou a figura, meu estômago revirou. O saco de estopa que fazia o rosto parecia diferente. Antes, os olhos eram apenas círculos de carvão. Agora, eram buracos fundos, escuros, vazios. Como se algo tivesse rasgado o tecido por dentro. Engoli seco e quase deixei a lanterna cair quando percebi outro detalhe.
As cordas que prendiam os braços estavam soltas. Eu não sei se foi o vento, se foi o tempo ou se foi outra coisa, mas naquele instante, a única certeza que tive foi a de que o aviso do meu avô não era uma superstição. Era uma maldição. O espantalho já não estava mais amarrado. Naquela noite, eu já não tinha mais forças para suportar. Sentei na sala, a espingarda firme entre as mãos, rezando para que nada acontecesse. Mas, pouco depois da meia-noite, começou outra vez. O farfalhar do milharal. Passos arrastados, lentos, quebrando os talos secos a cada movimento. O som se aproximava, cada vez mais perto da casa. Meu corpo inteiro estava em alerta, cada músculo tenso, como se eu fosse um animal acuado. Então vieram as batidas. 3 pancadas fortes na porta. A madeira tremeu como se fosse ceder a qualquer momento. E em seguida, ouvi uma voz abafada, rouca, como se saísse de dentro de um saco costurado. Daniel. Meu sangue gelou. O espantalho sabia meu nome. Respirei fundo, levantei a espingarda e num impulso abri a porta. Ele estava ali, de pé na varanda, tão próximo que eu pude ver cada detalhe, o chapéu de palha jogado para trás, o saco de estopa rasgado nos olhos, que não eram mais apenas buracos. Dentro deles, uma escuridão viva, pulsante. Eu não pensei 2 vezes. Puxei o gatinho. O estampido ecoou pela noite e o corpo do espantalho se dobrou para trás. Mas o que saiu dele não era palha nem pó. Uma sombra negra se ergueu, como fumaça viva subindo em direção ao céu. Ela se contorceu, abriu uma espécie de boca sem forma e soltou um grito agudo tão forte que fez meus ouvidos latejarem. O espantalho caiu no chão, vazio, como um monte de trapos velhos. Mas a sombra veio em minha direção. Corri como nunca na minha vida. Nem olhei para trás. Atravessei a estrada de terra, tropecei, levantei e continuei correndo até alcançar o início da cidade, já com os primeiros raios do sol tocando o horizonte. Eu nunca mais voltei àquela fazenda. Vendi tudo, abandonei as terras do meu avô e jurei que jamais colocaria os pés naquele lugar novamente. Mas às vezes, nas noites mais silenciosas, quando o vento sopra contra as janelas, eu ainda sinto o farfalhar do milharal, o arrastar de passos pesados e no fundo do silêncio, uma voz rouca, como um eco distante, sussurrando o meu nome. Daniel.